Carne fresca aqui, senhor! Soltai os arpões! Aí está a nossa presa! Segurem-se! Aí vamos nós! Muito bom! Ele se libertou! Não vejo! Em nossa direção! A bom bordo! Daí vamos nós! Peguei ele! Ah, sim! Ele está solto, capitão! Cuidado! A bom bordo! Chegamos a ele, capitão! Isso mesmo! Fica cansado! Ele não gostou disso! Mais um e encerramos! A corda se foi, senhor! Vê! À frente! Chegamos aí agora! Segurai-vos! Estamos partindo! Olha só o tamanho! Uma ótima caça, capitão. Uma canção?